Fala, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Tudo certo! Esse tempo não aparecendo pra gente? Será que a gente ainda sabe gravar? Pois então, hoje a gente vai dar uma mini saída, uma micro saída e a gente vai gravar aí pra vocês. O que nós vamos fazer? Vamos falar, meu? Vamos acampar! Meia camp, né? É, no carro? No glamping? De quê? De barraca, muito bem. Que essa noite não chova como choveu a semana passada. A noite passada, porque se chover nós estamos lascados. A nossa super barraca. Então, bora assistir com a gente aí o que vai rolar hoje e amanhã. Fica no vídeo e vem com a gente. E por que motivo, razão, circunstância que andamos sumidos? Paramos o canal? Paramos por um tempo. As obrigações financeiras nos fizeram parar. É aquela coisa, né, galera? A gente tá com alguns projetos, logo aí também vai aparecer alguma coisa no canal. Vai ser inevitável, na verdade, né? Mas nós precisamos nos dedicar a alguns projetos que estão em andamento. E isso tem tomado muito nosso tempo, né? Uhum. O que acontece? No próximo ano, então, o senhor meu esposo estará trabalhando de casa, né? É algo que é o nosso desejo desde que a gente comprou o sítio. Quem nos acompanha desde o começo, a gente vai fazer 3 ou 4 anos de canal já, né? E é algo que a gente queria desde sempre. E esse ano apareceu uma oportunidade e a gente tá, então, deslanchando, né? Essa questão aí, esse projeto aí. Então, preparem-se. Porque ano que vem, se Deus quiser, teremos muitos vídeos legais, né? Isso aí. Tanto no sítio Caleb quanto na estrada. Eu tinha esquecido o nome. Acho que ele esqueceu. A gente não contou que a gente não ia acampar só nós, né? Uhum. Aí a galera do clube. De galera. Agora nós vamos ver se esse povo sabe montar uma barraca. Estamos indo lá montar o acampamento. Chamar o José e chamar mais alguém, eu acho que... A Neuza vai ficar assim. Não, a Neuza e a Helena não fui a André. Olha, tio Roger, quero ver se esse povo sabe montar uma barraca. Tô passando trabalho aqui pra tirar um lugar aqui, ó. Vamos lá!
mostramos como é que veio o carro dessa vez, né? Não. Mas, do jeito de sempre. Modo acampamento Topetado. moderno. Quer me dar alguma coisa pra levar? Hoje obrigado pela sua mãe. Vamos lá, galera, vamos lá. Cobrir, então tá. É assim, ó. Braço esticado. É o espaço do braço. Não precisa pegar. Ô Luiz, socorro, Luiz. Vamos lá, ô Lourenço, vamos atrás do outro. Um dia eu tava levando ele e caiu a roda. Vamos olhando a natureza. Vamos olhando a natureza. Ó, aqui, ó, galerinha, ó. Ali, vocês estão vendo que tem um lago? Ó, ali tem um, esse chama açude. Ali provavelmente eles têm peixinhos. Só que aí a gente não pode entrar, porque aqui é uma área particular. Ai, tio Roger, tomara que deixe. Senão a gente vem amanhã. Calma, eu também tô brincando agora. Você me pega. Você. Calma. Porque amanhã não tem Calma. As cadeiras vocês vão levar pra ela? Atrás do outro, que nem um gafanhoto. Agora espera, ó. Passa aí a fila dos meninos e para ali na frente. Bem bonitas, desfilando, ó. Princesa, a princesa desfila. Ai, como esses meninos são lindos, são Agora os meninos vêm cavalheiros. atrás, vem mesmo. Pode cair. Que música a gente canta agora? Vamos cantar uma música. Igual o gatinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, mãe. Pedro, Tiago, João no barquinho, no mar da Galileia. Jogaram a noite, mas não pescaram peixe. Jogaram a noite, não pescaram peixe. Jogaram a peixe. No mar da Galileia. O Homem-Aranha é top, hein? Eu já li minha aranha também. Já leu? Então, oi. Um ninhozinho e botei essa crimpa aqui, ó. Isso aqui é uns galinhos espinhentos de pinheiro, de araucária, certo? Ela pega fogo muito rapidamente, mas eu preciso fazer uma mechinha primeiro, tipo um ninhozinho de passarinho. Eu fiz aqui, ó. Já coloquei aqui no meio. Eu vou tentar com a pederneira. Se não der, vou pedir ajuda para universitários aí. Ok. Eu faço pra ti. Você faria também. A pederneira é isso aqui, é um material ferroso que a gente faz a chispa assim, ó. E ela... Vê se vai dar certo. Peraí, José, peraí. Vocês querem ficar de pé pra olhar? Quer ficar de pé pra olhar? olhar, Fica de pé, Ó, só não vai muito Ó, perto. aqui Cuidado, vai ser ali. Ó, aqui eu botei a meu pluminha, amor. ó. Estão vendo a pluminha aqui? Botei uma pluminha. Tu vai ver aqui. ali, ó. Isso. Vamos ver se vai dar certo. Todo mundo consegue ver. Sim, dá um espacinho. Ó, Miguel, não esqueçam do Miguel, meus amores. Oh, pegou fogo já, galera. Que legal. Agora a gente coloca uma linhazinha mais fininha em cima, em formato de estrela. Um dia vocês vão aprender como é que é. Ó, Com muito cuidado para não se queimar. Bota gravetinho fininho ó, e depois vai fumaça, engrossando. Não fica muito perto aí, ó. Vai, sério. Pra mim, Aí fica alimentando o fogo, com os galinhos fininhos.
certo? Fica a minha língua andando com quentinho. Ó, vamos lá pra trás, cadê a fumaça aí, ó. Cuidem para não se queimar. Sempre Senta, é um senta, adulto. ó. Pode sentar, gente. Pode sentar por causa da fumaça aí, ó. Pode sentar, gurizada. Sempre vai ser um adulto que vai fazer para vocês. Não quero inventar coisa em casa, né, José? Não dá para inventar coisa. O sol tá nascendo lá, ó. Estamos em pé já desde as 6, né? Fizemos a nossa meditação com os adultos. E agora vamos lá ver os pequenos. Não sei se eu mostrei o acampamento montado pra vocês, vocês só montando. Não sei também. Mas tá ali a galerinha. Aí ficou a nossa área de acampamento, ó. O clube aqui tem as barraquinhas, 4 ou 5 barraquinhas iguais. E é igual a nossa. Vai lá abrir a tua suíte. Ali. Você tá aí, cara. Olha que coisa linda. O quê? Um auauzinho. Oh, meu Deus, parece o Billy. Que coisa linda. Ele tá batendo pra minha barraca. Sim. Bom dia! Bom dia, dormiu bem? Sim. Pai, eu sei qual que é isso daí. Ah. É aquela barca de Golden Preto. É, será? Acho que é. É? Porque ele é puxado pro Golden. Tem Golden Preto. Caleb disse que tem, ele pesquisou. Tá na hora do café? Tá quase. Ele é muito parecido com o Billy. Nossa, Uhum. o Andrés chegou a juntar água nos olhos ontem. Aham. Até os Acho que a galera pretinhos. sabe, né? Que o Billy faleceu faz uns 6 meses. Uhum. Ele tem até o pretinho assim de quando queima os pelos, igualzinho que o Billy tinha. Mas logo logo teremos novidades. Olha que coisa mais linda.
formando. É bom a gente dividir as mesmas experiências e as mesmas loucuras às vezes. E a gente grava, são frações, né? Isso. Um vídeo de 10, 15 minutos de 2 dias Isso aí. de parceria, de brincadeiras. Então agradecer aí aos nossos amigos, né, do Clube Atiaia, que nos receberam muito bem. E é isso aí. Então, até o próximo vídeo e nos vemos por aí. Tchau! Caleb quer mostrar o troféu. Ah, tá. Desculpa, voltando. O Caleb quer mostrar a lembrança que ele ganhou. Que lindo! Mostra aí do ladinho. Aí, ó. Olha aí. Esse aqui, filho. Tá meio escuro. Você tá no acampamento? Aqui, olha aí, ó. Que lindo, ó. O troféuzinho do acampamento deles. Ó, filho.